a rua é a avenida. Avenida. É voltando? Do outro lado da avenida, é? Só andar um pouquinho pra trás, que é daqui. Mas cadê ela? Eu não tô vendo aqui, só tem mato. Onde é que tá vindo? É desse lado? Do colégio? Mas eu não tô entendendo mais nada. Tu é doido. Eu gostaria de saber onde é o colégio. Eu peço, tô dirigindo. Tu não fala nada. Acabou, eu nunca vim aqui a primeira vez. Aí não sei. Mas os carros vêm por esse lado, velho. Como é que tu nunca veio por esse lado? Tem que falar pra mim. Eu tô sabendo onde é. Primeira vez que eu venho te deixar no colégio, entendeu? Eu te pergunto, é aqui nessa rua, tu diz